A força do pensamento positivo é uma ferramenta poderosa que pode transformar sua realidade, permitindo que milagres se tornem algo real para você. Ao criar uma mentalidade positiva, você emite uma frequência elevada que se alinha com as energias do universo. E essa frequência cria um campo propício para a manifestação do que você desejar. A lei da atração ensina que aquilo em que você foca se expande. Portanto, ao manter pensamentos otimistas e confiantes, você permite que coisas boas aconteçam. Logo, pensar positivo é mais que um simples estado de espírito, é uma prática de transformar vidas. Olá, como vai? Eu sou Andréia Rocha e você está no canal Equilíbrio e Riqueza. Se você gosta dos nossos vídeos, não deixe de se inscrever e ativar as notificações para não perder as novidades do canal. Deixe seu like, ele é muito importante para o nosso crescimento. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Eu acredito plenamente que algo maravilhoso está prestes a acontecer na minha vida. Estou aberto para receber bênçãos do universo. Sinto a energia positiva me guiando para experiências incríveis. O universo conspira a meu favor, me presenteando com as realizações que sempre sonhei. Eu sou merecedor de todas as coisas boas que estão por vir. A confiança que tenho no poder universal me traz oportunidades. Eu me conecto à força divina que está pronta para manifestar algo grandioso. A minha fé inabalável atrai coisas maravilhosas e acontecimentos surpreendentes. Eu permito que transformações aconteçam e elevem minha vida a um novo patamar. Sei que o meu momento está chegando e que coisas grandiosas se aproximam. Eu recebo com extrema gratidão todas as bênçãos e milagres que estão sendo destinadas a mim. Eu acredito plenamente que algo maravilhoso está prestes a acontecer na minha vida. Estou aberto para receber bênçãos do universo. Sinto a energia positiva me guiando para experiências incríveis. O universo conspira a meu favor, me presenteando com as realizações que sempre sonhei. Eu sou merecedor de todas as coisas boas que estão por vir. A confiança que tenho no poder universal me traz oportunidades. Eu me conecto à força divina que está pronta para manifestar algo grandioso. A minha fé inabalável atrai coisas maravilhosas e acontecimentos surpreendentes.
Eu permito que transformações aconteçam e elevem minha vida a um novo patamar. Sei que o meu momento está chegando e que coisas grandiosas se aproximam. Eu recebo com extrema gratidão todas as bênçãos e milagres que estão sendo destinadas a mim. Eu acredito plenamente que algo maravilhoso está prestes a acontecer na minha vida. Estou aberto para receber bênçãos do universo. Sinto a energia positiva me guiando para experiências incríveis. O universo conspira a meu favor, me presenteando com as realizações que sempre sonhei. Eu sou merecedor de todas as coisas boas que estão por vir. A confiança que tenho no poder universal me traz oportunidades. Eu me conecto à força divina que está pronta para manifestar algo grandioso. A minha fé inabalável atrai coisas maravilhosas e acontecimentos surpreendentes. Eu permito que transformações aconteçam e elevem minha vida a um novo patamar. Sei que o meu momento está chegando e que coisas grandiosas se aproximam. Eu recebo com extrema gratidão todas as bênçãos e milagres que estão sendo destinadas a mim. Eu acredito plenamente que algo maravilhoso está prestes a acontecer na minha vida. Estou aberto para receber bênçãos do universo. Sinto a energia positiva me guiando para experiências incríveis. O universo conspira a meu favor, me presenteando com as realizações que sempre sonhei. Eu sou merecedor de todas as coisas boas que estão por vir. A confiança que tenho no poder universal me traz oportunidades. Eu me conecto à força divina que está pronta para manifestar algo grandioso. A minha fé inabalável atrai coisas maravilhosas e acontecimentos surpreendentes. Eu permito que transformações aconteçam e elevem minha vida a um novo patamar. Sei que o meu momento está chegando e que coisas grandiosas se aproximam. Eu recebo com extrema gratidão todas as bênçãos e milagres que estão sendo destinadas a mim. Eu acredito plenamente que algo maravilhoso está prestes a acontecer na minha vida. Estou aberto para receber bênçãos do universo. Sinto a energia positiva me guiando para experiências incríveis. O universo conspira a meu favor, me presenteando
com as realizações que sempre sonhei. Eu sou merecedor de todas as coisas boas que estão por vir. A confiança que tenho no poder universal me traz oportunidades. Eu me conecto à força divina que está pronta para manifestar algo grandioso. A minha fé inabalável atrai coisas maravilhosas e acontecimentos surpreendentes. Eu permito que transformações aconteçam e elevem minha vida a um novo patamar. Sei que o meu momento está chegando e que coisas grandiosas se aproximam. Eu recebo com extrema gratidão todas as bênçãos e milagres que estão sendo destinadas a mim. Eu acredito plenamente que algo maravilhoso está prestes a acontecer na minha vida. Estou aberto para receber bênçãos do universo. Sinto a energia positiva me guiando para experiências incríveis. O universo conspira a meu favor, me presenteando com as realizações que sempre sonhei. Eu sou merecedor de todas as coisas boas que estão por vir. A confiança que tenho no poder universal me traz oportunidades. Eu me conecto à força divina que está pronta para manifestar algo grandioso. A minha fé inabalável atrai coisas maravilhosas e acontecimentos surpreendentes. Eu permito que transformações aconteçam e elevem minha vida a um novo patamar. Sei que o meu momento está chegando e que coisas grandiosas se aproximam. Eu recebo com extrema gratidão todas as bênçãos e milagres que estão sendo destinadas a mim. Eu acredito plenamente que algo maravilhoso está prestes a acontecer na minha vida. Estou aberto para receber bênçãos do universo. Sinto a energia positiva me guiando para experiências incríveis. O universo conspira a meu favor, me presenteando com as realizações que sempre sonhei. Eu sou merecedor de todas as coisas boas que estão por vir. A confiança que tenho no poder universal me traz oportunidades. Eu me conecto à força divina que está pronta para manifestar algo grandioso. A minha fé inabalável atrai coisas maravilhosas e acontecimentos surpreendentes. Eu permito que transformações aconteçam e elevem minha vida a um novo patamar. Sei que o meu momento está chegando e que coisas grandiosas se aproximam.
eu recebo com extrema gratidão todas as bênçãos e milagres que estão sendo destinadas a mim. Eu acredito plenamente que algo maravilhoso está prestes a acontecer na minha vida. Estou aberto para receber bênçãos do universo. Sinto a energia positiva me guiando para experiências incríveis. O universo conspira a meu favor, me presenteando com as realizações que sempre sonhei. Eu sou merecedor de todas as coisas boas que estão por vir. A confiança que tenho no poder universal me traz oportunidades. Eu me conecto à força divina que está pronta para manifestar algo grandioso. A minha fé inabalável atrai coisas maravilhosas e acontecimentos surpreendentes. Eu permito que transformações aconteçam e elevem minha vida a um novo patamar. Sei que o meu momento está chegando e que coisas grandiosas se aproximam. Eu recebo com extrema gratidão todas as bênçãos e milagres que estão sendo destinadas a mim. Eu acredito plenamente que algo maravilhoso está prestes a acontecer na minha vida. Estou aberto para receber bênçãos do universo. Sinto a energia positiva me guiando para experiências incríveis. O universo conspira a meu favor, me presenteando com as realizações que sempre sonhei. Eu sou merecedor de todas as coisas boas que estão por vir. A confiança que tenho no poder universal me traz oportunidades. Eu me conecto à força divina que está pronta para manifestar algo grandioso. A minha fé inabalável atrai coisas maravilhosas e acontecimentos surpreendentes. Eu permito que transformações aconteçam e elevem minha vida a um novo patamar. Sei que o meu momento está chegando e que coisas grandiosas se aproximam. Eu recebo com extrema gratidão todas as bênçãos e milagres que estão sendo destinadas a mim. Eu acredito plenamente que algo maravilhoso está prestes a acontecer na minha vida. Estou aberto para receber bênçãos do universo. Sinto a energia positiva me guiando para experiências incríveis. O universo conspira a meu favor, me presenteando com as realizações que sempre sonhei. Eu sou merecedor de todas as coisas boas que estão por vir. A confiança que tenho no poder universal me traz oportunidades.
Eu me conecto à força divina que está pronta para manifestar algo grandioso. A minha fé inabalável atrai coisas maravilhosas e acontecimentos surpreendentes. Eu permito que transformações aconteçam e elevem minha vida a um novo patamar. Sei que o meu momento está chegando e que coisas grandiosas se aproximam. Eu recebo com extrema gratidão todas as bênçãos e milagres que estão sendo destinadas a mim. Eu acredito plenamente que algo maravilhoso está prestes a acontecer na minha vida. Estou aberto para receber bênçãos do universo. Sinto a energia positiva me guiando para experiências incríveis. O universo conspira a meu favor, me presenteando com as realizações que sempre sonhei. Eu sou merecedor de todas as coisas boas que estão por vir. A confiança que tenho no poder universal me traz oportunidades. Eu me conecto à força divina que está pronta para manifestar algo grandioso. A minha fé inabalável atrai coisas maravilhosas e acontecimentos surpreendentes. Eu permito que transformações aconteçam e elevem minha vida a um novo patamar. Sei que o meu momento está chegando e que coisas grandiosas se aproximam. Eu recebo com extrema gratidão todas as bênçãos e milagres que estão sendo destinadas a mim.